que tira o mestrado em gestão e valorização do património histórico e cultural pelo Estado de Évora, sendo é neste momento diretor dos monumentos e do Instituto do Património Cultural e diretor do Gabinete de Gestão da Cidade Velha de Património Cultural. Também contamos com a presença de José Betancourt, professor do Departamento de História e investigador do CHUMT, Centro de Humanidades. Contamos também com a doutora Mariana Mateus, que é investigadora no CHUMT, da Universidade Nova de Lisboa, Neira de Tavares, que é investigadora da UNIARC da Universidade de Lisboa e do Instituto de Património Cultural de Cabo Verde. Neste momento, não se encontra presente o doutor André Teixeira, que é da Unidade de Investigação do CHAM, e que as áreas de investigação é Arqueologia Moderna e Expansão Portuguesa. Damos início, então, à apresentação. Bem, e antes de mais, queria agradecer a vossa presença e é uma honra ter-vos presente e adorei as vossas apresentações quando foi no Congresso de Arqueólogos Portugueses. É uma honra para mim ter-vos presente. Começo eu? Sim, pode começar. Boa noite, obrigado pelo convite para apresentarmos um pouco do trabalho que temos feito em conjunto em Cabo Verde. Eu vou começar apenas por fazer uma pequena apresentação do que tem sido a nossa colaboração no que diz respeito à arqueologia subaquática e enquadrar um pouco o projeto e essa colaboração, de onde é que ela nasceu e quais são os caminhos que tem seguido. Vou partilhar aqui o PowerPoint. Estão a ver o PowerPoint agora? Conseguem ver? Sim, consegue-se ver. Sim. Então, este projeto, esta colaboração que acontece no âmbito do Concha, na realidade, ela nasce do surgimento da Cátedra da Unesco Património Cultural dos Oceanos, que tem como base a Universidade Nova de Lisboa e que tem uma série de parceiros. No Atlântico e, no, e na Europa, entre os quais está desde o início também o Instituto do Património Cultural de Cabo Verde. Essa cátedra tem como objetivo, essencialmente, desenvolver investigação, formação, educação e atividades de disseminação sobre o património cultural dos oceanos, e cobrindo áreas desde a arqueologia até à história. A história marítima ou a história ambiental e desde aspectos relacionados com o património material e com o património imaterial. Um dos parceiros, como disse, é desde o início o IPC de Cabo Verde. O arquipélago de Cabo Verde tem uma posição estratégica na navegação no Atlântico, sobretudo no apoio às rotas que seguiam para sul, para o continente asiático ou para o continente africano e americano, e também tem um papel muito importante enquanto entreposto comercial, sobretudo nos séculos XVI e XVII, enquanto entreposto comercial do tráfego negreiro. O Concha é um projeto que se enquadra nas atividades da Cátedra da Unesco. É um projeto de intercâmbio, tem a duração de 4 anos, que inclui várias instituições parceiras, estão aqui listadas, onde está mais uma vez o IPC, é um dos parceiros do projeto Concha. Tem como objetivo analisar como é que as cidades do Atlântico, como é que as redes comerciais do Atlântico se vão desenvolvendo ao longo da época moderna e desde o início. Que está nos objetivos da Cátedra da Unesco e também nos objetivos do Concha, desenvolver uma parceria na área da arqueologia subaquática com o Instituto do Património Cultural, tendo como objetivo, e esse é um dos objetivos base da candidatura à Cátedra da Unesco que foi apresentada pelos parceiros.
em Paris, o desenvolvimento ou o início daquilo que será uma carta arqueológica subaquática de Cabo Verde, com uma estratégia diversa que passa por uma revisão da bibliografia, por investigação histórica e por investigação de terreno. As fontes históricas registam mais ou menos 150, 200 naufrágios entre os séculos XVI e as primeiras décadas do século XX em Cabo Verde. Naufrágios esses têm despertado o interesse quer de investigadores, quer de exploradores ao longo do tempo. Há explorações ainda da época colonial, nomeadamente do sítio da Ponta do Leme Velho, e depois já enquanto Estado independente, várias intervenções que foram sendo efetuadas na década de 80 e 90, nas águas cabo-verdianas. A principal exploração que foi desenvolvida foi entre 1995 e 2001 pela empresa Arcanótica, que trabalhou em vários sítios, explorou vários sítios, e que o maior legado que terá deixado em Cabo Verde foi a fundação do Museu de Arqueologia da Praia. O que é que nós temos feito no âmbito do Conche e no âmbito da Catra em Cabo Verde? Nós começámos, foi um projeto piloto, na realidade, de trabalhar, de revisitar três sítios na Ilha de Santiago, três sítios arqueológicos que foram intervencionados anteriormente pela Arqueonautas, tentando, de certa forma, reavaliar o potencial arqueológico e científico que esses sítios têm, ao mesmo tempo. Criar um conhecimento que permita uma gestão mais adequada deste património. Seguindo as recomendações da Unesco, temos privilegiado nestes trabalhos metodologias pouco intrusivas, baseadas essencialmente no registro sistemático das evidências de superfície, e só recuperando objetos que se encontrem em risco ou que tenham um potencial museológico e científico muito, muito elevado e que para integrar as coleções do Museu de Arqueologia. Ao mesmo tempo que fazemos estes trabalhos de campo de reavaliação destes contextos, vamos também, sempre em colaboração com o IPC e no Museu, fazendo a catalogação e a inventariação e o registro gráfico, fotográfico e em desenho dos objetos que foram recuperados desses mesmos sítios arqueológicos. O projeto tem uma componente muito importante de disseminação, e temos desenvolvido várias atividades sempre centradas no museu, ou muito centradas no museu, em colaboração com nossos colegas, atividades particularmente interessantes, com vários públicos de várias idades, onde aprendemos muito, por exemplo, das estratégias de comunicação que o museu utiliza e que são bastante, bastante, bastante positivas. Os três sítios que nós intervencionámos, só assim muito rapidamente. O primeiro foi o fundador da Cidade Velha, a Cidade Velha, o Ribeira Grande de Santiago, que é uma das primeiras capitanias fundadas no arquipélago de Cabo Verde e na Ilha de Santiago. É uma cidade que teve um papel importante enquanto base do tráfego negreiro, por isso é um porto importante, e além de ter sido uma base da navegação no Atlântico. Aquilo que nós fizemos, essencialmente, foi tentar caracterizar e mapear um pouco os depósitos e as evidências arqueológicas existentes na zona de Fundeador, e onde, claro, foram detectadas evidências importantes dessa passagem de navios ao longo de vários séculos por aquele espaço, âncoras em grande quantidade, de várias tipologias, de várias cronologias, dois naufrágios, pelo menos, ou os restos de dois naufrágios, pelo menos, Cidade Velha 2, que é uma acumulação de canhões a ferro, provavelmente do século XVII. O Cidade Velha 1, um pequeno fragmento de um navio em madeira, provavelmente da popa de uma embarcação em madeira, que é extremamente raro. Nós não temos ainda muitos dados que nos permitam datar esta estrutura, mas pelas características construtivas já do século XVI, XVII, são partes dos navios que é muito raro encontrar em contextos arqueológicos. E depois, além destes dois contextos de naufrágio e destas âncoras que marcam a zona de ancoragem, depois uma quantidade enorme de cerâmicas e de outros pequenos objetos no fundo marinho que documentam a passagem por Cabo Verde, a confluência a Cabo Verde de várias rotas comerciais e de várias rotas marítimas da época moderna, porque vamos encontrar nesse fundeador, ou entre os materiais que foram recuperados anteriormente, ou nos materiais que nós ainda vemos hoje, no fundo, materiais desde o norte da Europa, passando por Itália, por materiais de origem peninsular, obviamente, ibérica, portuguesa e espanhola,
E também, muito interessante, sempre uma componente de origem africana que vai marcar ou que vai materializar a cultura crioula que hoje identifica o arquipélago de Cabo Verdeano e que está, obviamente, também relacionado com o tráfico negreiro, em que a Ribeira Grande teve, de facto, um papel muito relevante. O segundo sítio que nós intervencionámos é um sítio que é mítico dentro da arqueologia cabo-verdiana, e não só da arqueologia cabo-verdiana, é um sítio que teve grande projeção à escala internacional, essencialmente porque nesse sítio terá sido recuperado um astrolábio banhado a prata, que terá sido fabricado por Nicolau Rufo em 1645, vai logo marcar mais ou menos o término post-poema do naufrágio arqueológico. Este sítio ainda mantém um potencial científico muito considerável. O que existe ainda hoje no naufrágio de São Francisco é uma acumulação de canhões e âncoras em ferro em duas grandes depressões na topografia natural, e entre esses canhões e essas âncoras de ferro depois ainda encontramos bastantes fragmentos de cerâmica, sobretudo de botijas, umas cerâmicas fabricadas na Andaluzia, típicas deste período, estas cerâmicas que eram utilizadas a bordo para o transporte de vários produtos, ou de vitualhas consumidas pela tripulação. Essa provável relação com a Espanha também é evidente noutras cerâmicas que aparecem, nomeadamente nas cerâmicas do cotidiano, todas elas são de fabrico andaluz, ou também essa provável relação com a Espanha também é bastante evidente no conjunto de moedas de prata que foi recuperado no sítio arqueológico. Outros materiais que apontam para esta cronologia, a segunda metade do século XVII, apesar de serem de origem noutros continentes, e depois há no naufrágio de São Francisco, tal como se encontra na Cidade Velha, mais alguns pequenos evidências de uma provável relação com o tráfico negreiro. É o caso destes restos de grilhetas, é o caso também deste cachimbo de influência africana, materiais arqueológicos que têm paralelos noutros navios de negreiros encontrados, ou noutros navios relacionados com o comércio com a África, encontrados noutros contextos, nomeadamente com o naufrágio da Elmina, no Ghana, ou no caso das grilhetas com Henrietta Marie, cerca de 1700 escavado nos Estados Unidos. O terceiro sítio intervencionado, o último, é um dos poucos sítios da Marinha Portuguesa intervencionados arqueologicamente à escala internacional. O Urânia é um navio da Marinha Portuguesa que naufragou em 1809 na cidade da Praia. Terá participado na fuga da família portuguesa para o Brasil, de acordo com algumas fontes. O sítio é dominado por um grande túmulo com o lastro do navio, onde o lastro é constituído por barras de ferro e por canhões de ferro obsoletos, e depois pela presença de uma série de outros canhões dispersos que testemunham a localização final do casco deste navio da Marinha Portuguesa. O levantamento que foi efetuado, que é fotogramétrico, permitiu-nos, além de fazer a ortofotografia, fazer um modelo digital de elevações e levantar a hipótese de qual terá sido a posição final do Urânia quando naufragou. Porque muito provavelmente o que nós temos aqui são os restos do fundo, do casco, do porão do navio, e estes canhões seriam os canhões de uma das baterias da embarcação. Um balanço daquilo que nós temos feito até agora, é óbvio que o potencial arqueológico de Cabo Verde é extremamente importante para estudar a navegação no Atlântico e a construção da própria identidade cabo-verdiana. São particularmente interessantes os naufrágios de... Os contextos da Cidade Velha e o naufrágio de São Francisco. Os restos do Urânia têm um potencial, que eu diria, também turístico. Estes vestígios são particularmente expressivos e desta relação com a África, que tem o arquipélago e que teve toda a história cabo-verdiana. Os dados disponíveis dão corpo a um inventário georreferenciado do património
cultural subaquático de Cabo Verde, e isso é importante na definição de medidas de proteção e valorização no futuro. O mapeamento de Urânia tem potencial para a criação de um relatório de visitação. A documentação gráfica que foi produzida durante o trabalho, diria fotografia, vídeos, modelos, tem um potencial também para a utilização em estratégias de valorização, nomeadamente em painéis, vídeos ou documentários. Isso poderá enriquecer bastante a exposição destes materiais no Museu de Arqueologia. E depois, talvez, aquele que é o fator mais importante é que este projeto tem sido um sucesso na articulação entre todos os parceiros, e nesses parceiros está o IPC, mas estão outras instituições cabo-verdianas, nomeadamente a Polícia Marítima e a Guarda Costeira, que deram um apoio logístico ao trabalho desde o primeiro dia, e que sem eles teria sido impossível fazer este trabalho, que é de facto um trabalho conjunto entre instituições de vários países. E, essencialmente, é isto. Muito obrigado pela exposição, Dr. José. Eu tinha uma questão relativamente à própria Convenção do Unesco sobre a salvaguarda do património cultural. Quando fizeram a escavação, sentiram que os achados encontrados já podiam ter sido espoliados, ou muito dos locais a qual foram ainda estavam, de certa forma, intactos? Não, os sítios todos que nós intervencionamos até agora em Cabo Verde são sítios que já foram visitados, que já foram explorados. Aliás, um dos objetivos do nosso trabalho foi documentar como é que esses sítios estão depois da sua exploração mais ou menos intensiva, ao longo de várias décadas, de uma forma mais ou menos organizada. Quando digo mais ou menos organizada, porque muita da exploração que foi efetuada nestes sítios foi feita simplesmente por curiosos ou por pessoas que passavam e levavam uma peça. Depois já a organizada, que é aquela que é desenvolvida por empresas de caça ao tesouro e que foi particularmente ativa no naufrágio de São Francisco, menos no Urânia, porque o Urânia, pelas suas próprias características, não tinha um potencial tão grande, porque está numa zona muito exposta, de baixa profundidade, com pouca potência sedimentária, por isso ele próprio já não tinha um espólio tão bem preservado como outros sítios arqueológicos, mas no fundador da Cidade Velha, quer no naufrágio de São Francisco, é evidente que houve a recuperação muito significativa de vestígios arqueológicos. Curioso é que, apesar disso, quer um quer outro, continuam a manter um potencial científico e patrimonial muito significativo, que é preciso cuidar, que é preciso preservar e que é preciso gerir. E aí deixo o desafio para o Jailson falar um pouco sobre isso. Bem, para complementar aqui o que o Zé acabou de apresentar, se calhar vou fazer aqui a partilha da tela com dois ou três PowerPoint que podem complementar aqui o projeto Concha e o objetivo deste projeto. Porque nós aproveitamos os projetos, nesse caso o projeto Concha, para que tenhamos uma atuação, um projeto, uma ação na parte da arqueologia subaquática sustentável. Aproveitamos a parte técnica de investigação do projeto Concha com a Universidade Nova, e nós aqui, enquanto instituições de salvaguarda do património, fomos criando pequenas bases de sustentabilização e de organização desse tipo de trabalho e de salvaguarda do património subaquático. E não sei se posso partilhar a tela. Fazer a partilha. Penso que já... É possível partilhar a tela? Está como com o anfitrião, creio. Sim, está. Pode compartilhar. Não consigo partilhar.
Conseguem ver? Já eles estão em baixo, não tens um símbolo verde. Sim, está a dizer somente participantes podem partilhar, opções de compartilhamento avançar. Ok. Mas tem a opção para partilhar. Ok. Tente novamente. Não consigo partilhar, mas posso complementar aquilo que o Zé esteve a dizer. Nós, por exemplo, aproveitámos o projeto Concha, as atividades do projeto Concha, e uma das ações, a principal ação, que é o resultado do projeto, que é a cara do projeto aqui, foi a ratificação da Convenção de 2001. Antes do projeto, antes do projeto Concha, não tínhamos. Acho que agora. Eu tenho o PowerPoint. Sim, pode. Posso participar e ir na parte no PowerPoint número 13. E a partir daí, esses quatro PowerPoints seguidos, pode fazer o compartilhamento. Está encravada. Espera um bocadinho. E realizámos um conjunto de ações. O principal foi a ratificação da Convenção 2001. Pelo Cabo Verde enquanto Estado, e até a altura não tínhamos feito, apesar de todas as ações que o Zé adiantou aqui, a intervenção dos arqueonautas e outras empresas de caça ao tesouro, não havia uma regulamentação clara, específica, e a lei era muito ambígua, essas ações em termos de intervenção sobre o património subaquático. E a convenção veio dar essa sustentabilidade com o conjunto de regulamento que existe, que vem anexo à convenção, e que nos permitiu, que nos permite controlar essas ações. E uma das ações também que nós fizemos para a salvaguarda do património foi a atualização da lei do património aqui nacional, que é uma lei dos anos 90, muito limitada no que é a preservação do património subaquático, tinha apenas um artigo relacionado com o património subaquático e para moderar ou regulamentar as intervenções nessa área aqui. Fizemos essa atualização da lei, tornando-a mais robusta, mais moderna, mais enquadrada com esses tipos de ações de salvaguarda do património subaquático. E uma das outras ações que nós fizemos, muitíssimo importante, que o Zé falou aqui no final, foi criar uma Comissão Nacional de Salvaguarda do Património Subaquático. Nessa comissão, nós incluímos todas as instituições que estão ligadas à atividade marítima aqui em Cabo Verde. Instituto Marítimo Portuário, a Guarda Costeira, a Polícia Marítima, as universidades. Tentámos criar uma sinergia para que possamos ter um controle, uma maior eficácia na preservação desse património. Antes do projeto, nós tínhamos apenas um Instituto do Património Cultural para a salvaguarda do património subaquático. E nesse aspecto, nós somos limitados. Não somos a Guarda Costeira, não somos a Polícia Marítima, não temos condições logísticas para essa preservação. O que nós tentamos, nós fizemos com a criação dessa comissão é juntar essa sinergia. Já contamos aqui com o projeto Concha, teve ajuda muito importante da Guarda Costeira, da Polícia Marítima, que nos acompanhou, e durante o projeto tivemos também formação para essas instituições, o projeto Concha. O Zé liderou uma dessas formações para todas essas instituições, para termos mínima noção do que é que existe, a importância desses bens aqui existentes nos mares de Cabo Verde. Porque muitas vezes, uma das coisas que os militares da Guarda Costeira me diziam, e a Polícia Marítima, que muitas vezes eles viam barcos, pessoas a fazer mergulho, mas para eles era um simples mergulho, não tinha noção do que é que existia no fundo do mar, era um simples mergulho. Mas já com a formação, com o projeto, passaram a ter noção da importância do valor que nós tínhamos no nosso oceano, no nosso mar. Se calhar na altura, com essas intervenções de caça ao tesouro, se já tivessem esse conhecimento, se calhar minimizavam o impacto negativo dessas intervenções. E com o projeto, já agora para o futuro,
já temos a noção, já temos uma clareza mais ou menos de como atuar para preservar aqui esse património. E uma das coisas que nós fizemos também depois do projeto é criar uma equipa nacional. Quando chegou aqui o projeto, não tínhamos capacidade de mergulho, de investigação nessa área, não tínhamos mínimo conhecimento técnico. Já com o projeto, não acompanhamos o projeto, mas agora vamos ter continuidade, talvez em 2022, depois da pandemia, já ter uma intervenção mais direta nas ações do projeto. Nós tivemos a criar sinergia para preservação, toda a área logística para preservação, legislação e ratificação da convenção, e criar o Grupo Nacional de Salvaguarda, e fomos um bocadinho mais com a criação da equipa técnica. Temos previsto formações ainda que estão agendadas, mas com a pandemia tudo ficou mais ou menos out, em stand-by, mas se calhar depois da pandemia, a equipa, já temos quatro, cinco técnicos, éramos cinco, mas agora somos quatro, a Dunha mudou de instituições, mas já com formação em mergulho, com algum conhecimento em termos de arqueologia sovacuária, isso mais eu, por ter participado na formação em Moçambique, promovida pela Unesco, já com algum conhecimento. Temos uma equipa nacional para atividades de arqueologia subaquática, o que minimiza muito o impacto e nos dá mais capacidade de preservação. Então, foi aproveitarmos o projeto para criar um conjunto de sinergia à volta e que seja sustentável. Não que o projeto não seja, o projeto termina, acabou-se tudo o que tem a ver com a arqueologia. Não, o projeto termina, há uma continuidade, uma parceria com os técnicos do CHAM e do projeto Concha para que haja uma continuidade do projeto e seja sustentável. Aproveitamos o projeto para termos o património subaquático e a arqueologia subaquática sustentável aqui em Cabo Verde. E indo ao encontro de arqueologia ser sustentável, da salvaguarda, mas ao mesmo tempo expor a própria arqueologia subaquática, como é que é esse equilíbrio de conseguir expor o património in situ, mas ao mesmo tempo pondo-o em risco para. Porque ao estar a expor, está-se a reconhecer um sítio arqueológico com valor que poderá ter valor económico e valor cultural para quem quer roubar esse património. Nós aqui tentamos expor menos, porque ainda não temos a capacidade técnica para controlar mergulhos, controlar os sítios. Os três sítios que o Zé apresentou, que já temos maior conhecimento, um pouco mais de controle por estar na Ilha de Santiago, são prováveis sítios para visita turística no futuro. Mas nós, neste momento, o que nós temos é o nosso Museu de Arqueologia, que tem uma exposição, tem alguns objetos de arqueologia subaquática, é aí que os visitantes, turistas, têm algum contacto com esses objetos, com esse património. Quanto aos que estão no fundo do mar, nós tentamos fazer com o projeto Concha, o que nós fizemos é tentar ter o registro, o controle total sobre esse sítio, só depois permitir visitas ou mergulho, visitas turísticas e muito mais. O que estamos a fazer agora é o controle e preservação com a Polícia Marítima, a Guarda Costeira, tentamos controlar esse sítio, já temos maior conhecimento e expor. Há um conjunto de sítios que nós ainda não conhecemos e o que nós tentamos fazer é tentar fazer os estudos, inventar o registro por completo, ter o domínio sobre o sítio, só depois permitir a abertura para visitas, porque senão abrimos para visita, tudo muito mais, sem ter o controle, sem ter noção do que nós temos, pode ser um risco para o que é o nosso património subaquático. Sim, sem dúvida. Sim, de qualquer forma, há sítios que, pelas suas próprias características, podem mais facilmente ser tornados visitáveis do que outros. É o caso do Urânia, por exemplo. Neste momento, o Urânia não tem objetos facilmente recuperáveis e está numa zona de fácil controle, porque está à entrada do porto da praia, por isso, de fácil controle. É um sítio que, eventualmente, se pode pensar a curto prazo de criar uma estratégia de visitação, como noutras ilhas, provavelmente também haverá outros. O caso do Naufrágio de São Francisco, ou o caso da Cidade Velha, é um pouco mais complicado, porque ali ainda há objetos de pequena dimensão que podem ser mais facilmente retirados. Por isso,
passará sempre por uma análise caso a caso, sim. Como o Jailson está a dizer também. E passando agora e dizendo olá ao Dr. André, passaríamos à exposição da Arqueologia Terrestre. E obrigado ao Dr. José e ao Dr. Jesson por me terem exposto a Arqueologia Subaquática em Cabo Verde. Gostaria que o Dr. José expusesse um bocado e explicasse a parte terrestre e no que é que nas diversas fases que o projeto teve, se pudesse ser. Sou eu, é? André? Olha, desculpem, enfim, entrar assim a meio. Bom, e então relativamente à arqueologia terrestre em Cabo Verde, bem, não é que eu tenha propriamente grande crédito para estar a falar nisso, porque realmente comecei a trabalhar na arqueologia de Cabo Verde terrestre há 2 anos ou 3, enfim, no âmbito deste projeto de Concha, de que já tem estado a falar. Se calhar dizer que antes, e depois o Jailson até me pode completar, se eu me esquecer de alguma coisa, a arqueologia terrestre em Cabo Verde, portanto, já vem sendo feita, enfim, ao longo das últimas décadas, desde os anos 80, talvez seja a primeira, talvez tenha sido das primeiras intervenções, e sempre muito centradas, quase sempre muito centradas na Cidade Velha, naturalmente, não é? Porque é, enfim, é grande sítio arqueológico, grande sítio património mundial, não é? Mesmo antes de o ser já havia consciência desse valor, não é? E, portanto, pronto, quer dizer, em suma, é a primeira cidade europeia no espaço subtropical, portanto, é o primeiro grande entreposto de escravos do oceano, portanto, entreposto de escravos no sentido do comércio transatlântico, não é? A escravatura e o comércio de escravos já se faziam em época anterior, mas de facto é o primeiro, digamos que o primeiro entreposto que é criado para levar escravos de um oceano para outro, não é? E, portanto, ao fim e ao cabo, há aqui um pioneirismo a todos os níveis, que nem tem a ver só com a história de Cabo Verde, obviamente, que é também um espaço fundador, de alguma maneira, do próprio povoamento em Cabo Verde, mas que tem a ver, se quiserem, com uma coisa mais lata ainda, mais, digamos que o início deste processo de globalização e de colonização do Atlântico por parte de potências europeias, nas quais Portugal se inseriu em certo momento. Pronto, e portanto, digamos que o quadro tem sido um pouco esse relativamente à Cidade Velha, houve várias intervenções de vários agentes, já houve escavações por colegas portugueses logo nos anos 80, depois também por colegas cabo-verdianos, em conjugação. Depois também com uma iniciativa espanhola, no âmbito da reabilitação da própria Cidade Velha, também uma iniciativa de colegas de Cambridge, mais uma vez com os colegas do IPC, aliás, o Jailson participou nessas escavações. Se quiseres me interromper, o Jailson. Mas pronto, portanto, tem havido assim várias intervenções, e não agora aqui o projeto Concha, portanto, é um projeto que, enfim, já falaram, não é? Mas do ponto de vista das escavações em terra, portanto, basicamente compõe-se da equipa do CHAM, da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, e uma equipa do IPC, portanto, são duas das instituições que estão no projeto Concha. O projeto Concha, portanto, tem, como já falaram, essa dimensão atlântica, não é? Mas, portanto, cada instituição tem as suas equipas, e estas duas equipas estabeleceram aqui assim esta ligação para fazer este trabalho, também com a participação de colegas franceses. Mas, pronto, o essencial, digamos assim, do trabalho e o trabalho continuado tem sido isso. Qual foi a nossa prioridade? Para também não estar a falar muito e não monopolizar muito, e podemos ir debatendo e falando. A prioridade foi duas, essencialmente duas coisas. Uma, estas escavações que eu falei para trás tinham incidido muito em edifícios notáveis, em edifícios, em monumentos, digamos assim, arquitetónicos, coisas claramente visíveis, tinham incidido na Sé, portanto, na antiga Sé da Cidade Velha,
que é um edifício espetacular, em ruínas, uma coisa gigantesca, um edifício de uma dimensão, não sei se temos aí assim imagens. Ah, exatamente, é uma das imagens que. Aqui já é outra coisa, mas aquelas primeiras imagens foram alusivas a isso. E depois tinha havido também intervenções na cá está, pronto, isso é, este edifício. Ou seja, é um edifício em ruínas, mas é daquelas coisas em que nós, pelo que restou, conseguimos ter uma ideia do que seria, portanto é uma coisa de uma dimensão enorme, um edifício gigantesco para este período, tem a ver com várias coisas, depois se for caso disso vamos a isso, mas portanto tinha havido intervenções em grandes edifícios, em grandes momentos, como era a Sé, como era a Fortaleza de São Filipe, que está, é de onde é tirada a fotografia, bom, aqui não está. Ah, exatamente, portanto é aí o canto superior esquerdo, a Fortaleza de São Filipe, que é assim também uma fortificação de uma dimensão, ah, e em baixo, canto inferior esquerdo, portanto também uma fortificação, uma cidadela, assim, sobre a Cidade Velha, muito, muito expressiva, uma fortificação, enfim, impressionante pela sua localização, sobretudo pela localização, também pelo tipo de estruturas, mas sobretudo pela sua localização estratégica. E, portanto, tinha havido intervenções nestes dois momentos, tinha havido também no Convento de São Francisco, parece que não temos aí imagens, mas, portanto, edifícios sempre nesta linha. Depois tinha havido intervenções, algumas destas imagens, pronto, e aqui a nossa intervenção, a anterior, se calhar. Qual foi a ideia? Portanto, basicamente duas prioridades. Ah, os colegas de Cambridge também tinham feito a intervenção de uma outra igrejinha, portanto, isto é Alcatraz, né? Esta imagem tem a ver com Alcatraz, mas também foi os colegas de Cambridge que fizeram esta intervenção, com colegas do IPC, bem entendido. Mas na anterior, portanto, quais foram as duas nossas linhas? Cá está. A outra a seguir, é que está aqui no meio, é mais gira, é a fotografia mais gira, é esta, exatamente. Ali está a Mariana, em escavação, precisamente, e a direita, aqui mesmo ao meio. E portanto, quais foram as duas linhas? Foi isto que estão aqui a ver e outra já falaremos. Uma foi, nesta altura o IPC tem feito algum trabalho ao nível de, nos últimos anos tem feito uma série de trabalho ao nível do restauro de edifícios históricos. Como é que se chama o projeto, Jailson? Não sei se queres... Projeto PRA, é o PRA. É isso, está certo. Até é um projeto de reabilitação de vários edifícios históricos e um deles é a Igreja de Nossa Senhora do Rosário, que é o mais antigo edifício da Cidade Velha, de edifício religioso, ainda oculto. Pronto. E, portanto, eles estavam a fazer este trabalho e desafiaram-nos para participar, para que o Conchas se inserisse de alguma maneira, do ponto de vista dos trabalhos arqueológicos, neste projeto. E nós inserimos e foi muito interessante, e pronto, esta é uma das linhas, já podemos comentar. A segunda outra linha tem a ver com, lá está, como estava a dizer, foram feitas muitas intervenções em edifícios, em monumentos, lá está, espaços de elite de alguma maneira, edifícios públicos de grande dimensão, igrejas, fortalezas, portanto, edifícios assim mais, portanto, os principais edifícios ao fim e ao cabo da cidade, e nós quisemos fazer uma intervenção num sítio que fosse de habitação, portanto, completamente, sem o caráter monumental, para de alguma forma caracterizar um pouco como é que eram esses espaços de habitar, espaços de habitação, as casas, basicamente. E, portanto, as duas linhas de intervenção em termos de arqueologia de resto foram estas. Por um lado, trabalhar com os colegas do IPC, e quando digo não são só estes colegas que estão aqui assim connosco hoje, são também, desde logo, o arquiteto, enfim, responsável pela intervenção de restauro e toda, enfim, todo o projeto de reabilitação do edifício, de Alberto, e portanto este foi um dos trabalhos, e aqui estão a ver uma das descobertas, já podemos comentar, e o outro foi então fazer intervenção numa ruína de uma antiga habitação, portanto uma coisa sem esta mentalidade. Portanto, basicamente foram estas as duas linhas. Agora, sobre este, posso comentar, depois a Nireide pode dizer mais alguma coisa, ou a Mariana, ou o Jailson. O que é que aconteceu aqui? Aconteceu que existia este arco que estão a ver, só que este arco estava entaipado. Portanto, era uma parede. Não é? Nós estamos agora a ver do outro lado, mas isto era uma parede. E no âmbito do processo de reabilitação, vocês estão a ver que estão as paredes à volta estão picadas e tal. Portanto, foi uma operação muito interessante
não podemos ir tão longe como queríamos no conhecimento do edifício, mas difícil foi trabalhar, foi. E houve aqui uma boa relação, que é uma coisa que muitas vezes não acontece em todo lado, não é só em Cabo Verde, em Portugal igual, ou por essa Europa fora, ou por esse mundo fora. Houve uma boa relação entre o projeto de arquitetura, de reabilitação, e a arqueologia. Foi interessante desse ponto de vista. Nem sempre isso acontece, mas, enfim, Cabo Verde é um sítio especial, as coisas boas acontecem. E, portanto, estava a contar, isto, portanto, estava empardado, ou seja, não se... Estava aqui um arco, mas porquê que fizeram este arco aqui? E, portanto, tinha-se perdido a memória do que é que se passava aqui, ao fim e ao cabo, o que é que se passa, porque é que este arco existe. O arco foi, portanto, foram feitas peritagens e tal, e depois acabou por se remover a parede, que era uma parede que afinal era feita, estava lá desde os anos 50, numa operação de reabilitação feita ainda em tempo colonial, e depois, pronto, isto que já estão a ver, isto já está muito limpinho, mas basicamente o que é que era isto? Era uma ruína com pedras lá dentro, enfim, tudo destruído. Era, ao fim e ao cabo, uma antiga capela da primitiva igreja, porque como todos os edifícios vão sendo acrescentados, modificados, aumentados, e, portanto, esta era uma das primitivas capelas. Dentro da própria primitiva capela também há várias fases, mas só não vale a pena detalhar, mas aquilo que estão a ver, precisa de um antigo altar, só resta mesmo a base, não é? Depois há aquela plataforma que, pronto, dava assim um pouco de nobreza ao altar, e depois as três figuras da frente, onde está ali a direita ao meio, era, digamos assim, a parte, digamos, da oração propriamente dita, e onde viemos a descobrir também as marcas de uma zona, de uma lápide sepulcral. Portanto, caracterizámos um pouco esta zona. Foi uma, se quiserem, tudo isto depois foi restaurado, foi musealizado, tudo isto foi integrado, é pena não termos fotografia disso, mas também é um convite para as pessoas irem ver. Mas, portanto, tudo isto foi reforçado, foi aqui um trabalho de arquitetura e de engenharia muito interessante, e depois também de conservação e restauro, e, portanto, tudo isto está musealizado. Foi, ao fim e ao cabo, a igreja, ao fim e ao cabo, descobriu-se mais uma parte da primitiva igreja de Nossa Senhora do Rosário, que é, como digo, um edifício muito emblemático da Cidade Velha, e que através da arqueologia foi possível descobrir, caracterizar e depois acompanhar a sua conservação. E, portanto, acho que ficou um trabalho muito engraçado. Foi interessante do ponto de vista do Concha, porque conseguimos fazer, isto foi muito pouco tempo, hein? Não pensem que isto é aqui uma grande escavação, mas foi muito interessante porque fizemos a descoberta, não é? Na verdade não fomos nós que fizemos a descoberta, foram os colegas do IPC, mas pronto, nós já chegámos, já estava a descoberta feita, mas depois fez-se a escavação, e portanto, documentou-se toda a parte, investigação, tudo isso, os vários aspectos, e depois fez-se a conservação e a valorização, e ao fim e ao cabo a devolução ao público de uma coisa que tinha sido descoberta através da arqueologia. Isto é o ideal em termos de projetos de arqueologia, o ideal é isto, não é? Que é irmos desde a descoberta até à devolução ao público, não é? E foi isso que se fez. E pronto, é isto, basicamente, podemos falar já mais adiante. Sem dúvida, é bom quando os projetos estão bem aliados e consegue-se, num curto espaço de tempo, conseguir escavar e estar em concordância com arquitetos, que nem sempre é fácil. Mas assim, projeto aliado não estava, correu, foi bem, não estava nada aliado, foi tudo assim. Mas não conseguir que corresse bem. É, correu, foi muito bem. E pegando na imagem, e já que está aqui na imagem a Mariana Mateus, como é que foi estar no mesmo ano, em 2018, estar em escavação em Lisboa, no sítio do... Dê-me um minuto. No sítio de... Bugueirão do Douro, e de repente atravessar o Atlântico e vir parar a Cabo Verde. Sentiu dificuldade a nível da situação geológica, devido a ser um terreno que foi criado devido às cinzas vulcânicas e aos piroplásticos, e num terreno que tem uma inclinação de terreno às vezes bastante elevada.
Como é que foi a sua experiência de chegar a Cabo Verde? Boa noite a todos. Não sei se já tinha cumprimentado toda a gente e mais uma vez obrigada pelo convite de estar aqui hoje. A minha experiência por Cabo Verde começou, primeiro foi e ainda é uma relação mais pessoal, puramente profissional, e a oportunidade de participar no projeto Concha foi, assim, o que costuma dizer, a cereja no topo do bolo. Eu já estava, é verdade que eu tive nesse ano, em 2018, estava a trabalhar em Lisboa e trabalho em arqueologia em Lisboa, mas surge, antes do projeto Concha, a oportunidade de eu ir uma temporada para Cabo Verde, neste caso para a Vila do Tarrafal, também em Santiago. Desculpem, mas nada a ver na altura com arqueologia, tinha a ver com projetos meus pessoais relacionados com mergulho, e também onde posso destacar uma figura que eu acho que é bastante importante na arqueologia de Cabo Verde, que já foi referida assim um bocadinho na parte da subaquática, que usei com o Jailson, que tem a ver com o Munaia, que é o Emanuel de Oliveira, que é um cabo-verdiano, que foi quem me recebeu em Cabo Verde em 2018, para trabalhar no centro de mergulho com ele, e foi a partir daí que eu começo a ficar, numa altura que a minha principal ideia era afastar-me um bocadinho da arqueologia no geral, mas acabo por me aproximar muito também, primeiro em contacto com ele, porque foi ele uma das pessoas que trabalhou na altura com os arqueonautas e que identificou alguns dos naufrágios de Cabo Verde, que tem um livro sobre esse assunto e que me começou a fascinar um bocadinho com aquilo que Cabo Verde tinha para oferecer, tanto do ponto de vista da arqueologia subaquática como da terrestre. E de repente o projeto Concha surge mais ou menos nesta altura em que eu lá estou a viver, e basicamente eu consigo conjugar duas coisas muito importantes para mim, que era o facto de eu estar a gostar muito de viver naquele país. E fazer aquilo que eu também, que é uma das coisas que eu mais gosto, que é arqueologia, e neste caso inserido num projeto de investigação, que na altura fazia todo o sentido e que faz todo o sentido para mim, porque tem uma ligação muito próxima com a população local, e é um dos aspectos que eu gostava muito de destacar do projeto Concha, e mesmo não só do projeto Concha, porque eu acho que aqui há um papel fundamental do IPC na questão da sensibilização, e depois pode-se falar disto mais à frente, porque, e também o Zé já falou anteriormente, tem a ver também com a questão da sensibilização, da divulgação, que eles fazem, que se faz muito em Cabo Verde com a população local, desde os mais pequeninos até aos mais adultos, e participar neste projeto é realmente aquilo que eu acho que é o ideal na arqueologia, que é. Primeiro é um projeto de investigação que corre muito bem, como o André diz, e que acaba na musealização daquilo que foi descoberto, e onde eu acho que toda a equipa sentiu que houve um grande contributo que foi dado, neste caso em relação à Igreja da Nossa Senhora do Rosário, às pessoas de lá. E isso sentia-se todos os dias enquanto nós lá estávamos a trabalhar, em que, ao contrário da maior parte das intervenções que eu lido, em que o desejo é que nós não estejamos a atrapalhar uma obra ou que não existíssemos. Lá era exatamente o contrário, era um sentimento muito grande de agradecimento da parte das pessoas, e mesmo das pessoas que estavam envolvidas em toda a obra e em todo o projeto, em que nós lá estivéssemos e em que nós estivéssemos a descobrir parte da história deles e que estivéssemos a devolver às pessoas aquilo que é deles. Ainda para mais uma igreja que é tão importante na Cidade Velha. Portanto, a minha experiência por lá em relação à arqueologia foi, e pronto, e depois a questão também é necessária, que é trabalhar com pessoas de quem eu tenho muita consideração, muito respeito e muita amizade. Portanto, foi assim, ouro sobre azul. Foi juntar, como eu estava a dizer, o viver e o estar num país que tem uma ligação muito forte e que espero voltar várias vezes. Fazendo aquilo que eu mais gosto e com um retorno enorme da parte de toda a gente. Portanto, foi muito fácil. Acho que aquilo que custou mais foi mesmo voltar, não foi lá estar, nem foi ter ido para Cabo Verde, acho que foi mesmo voltar de lá para cá. Por acaso, agora que fala, quando estive a ver o congresso da Associação Portuguesa, da Associação de Arqueólogos Portugueses, houve essa mesma transmissão
que foi essa escavação e o projeto foi um sonho e qualquer pessoa que é arqueólogo e que gosta de história gostaria de estar em Cabo Verde e ter tido essa honra. Mas para quem não é de arqueologia e há pessoas que são amantes de história, mas não estão bem ainda dentro dos eixos de história e de arqueologia, além da escavação, é importante o seu registro e saber o que é que há. E para isso é importante a criação de uma carta arqueológica. Eu agora gostaria de passar à Nireide, que sem ela, que foi ela que começou a dar esse contributo e que permitiu que muito dos achados arqueológicos estejam agora na carta arqueológica, passar-lhe a palavra e falar um bocado e das dificuldades que já houve em alguns artefactos ou alguns sítios arqueológicos, se pudesses falar da tua experiência. Sobre a carta arqueológica ou no geral? Mais focada na carta arqueológica, porque foi o teu mestrado Não foi propriamente o meu mestrado. O Posso meu mestrado. tentar partilhar aqui a imagem da carta e algumas imagens, se calhar facilitava a Nireide. Sim, Vou tentar pode. ver se Eu vou consigo. sair já, então. Ok. Espero que dessa vez consiga partilhar. Tá. Mas eu posso começar a falar, né? Pode. Ok. Eu vou Estou a tentar recordar. aqui Sim? partilhar, mas se calhar somente o gestor aqui é que consegue partilhar, não me permite fazer a partilha. Não, Da última vez consegui. mas você Ah, está. agora sim, agora já consigo partilhar. Ok, ainda bem. Lá dá para. Conseguem ver? Ok, sua capa, mais ou Sim. menos. É o relatório geral, mas é com as informações sobre a carta arqueológica, o que foi feito, a equipa técnica, tudo mais. Janeiro, pode ir falando que eu vou. Sobre a carta, posso dizer, para mim foi uma experiência assim, muito enriquecedora a nível de trabalho de campo. Foi financiada pelo Ministério de Educação, através do concurso, pronto, que o pessoal do PC concorreu. Pronto, para a realização da Carta Arqueológica da Cidade Velha, tivemos assim várias fases. Uma primeira foi delimitar a área de prospeção, porque sendo a Cidade Velha um bocadinho grande, a área da Cidade Velha um bocadinho grande, excluiu-se primeiramente o centro histórico e a parte da Ribeira Grande, que são as áreas classificadas como património mundial, para essa primeira fase da redação da Carta Arqueológica da Cidade Velha. Tivemos um primeiro período, que era da análise da bibliografia e a revisão dos sítios já conhecidos pela bibliografia. Fizemos a revisitação a esses sítios todos. Tivemos vários dias de prospeção da Ribeira, mesmo no centro histórico. Com a carta, podemos identificar 17 novos sítios durante as prospeções e pronto, tínhamos 41 sítios que já eram conhecidos pela bibliografia e todos esses dados foram registados em sistemas de informação geográfica. Foi um trabalho muito interessante porque tivemos apoio assim, de várias pessoas, tanto do projeto Consta também, tivemos geógrafos também colegas do PC que nos ajudaram nesses trabalhos da redação da Carta Arqueológica da Cidade Velha para ter esse produto final. Foi muito bom no sentido dessa revisitação aos sítios já conhecidos, ver os problemas e pronto, indicar as soluções da carta, que com o conhecimento do sítio podemos ter e fazer a salvaguarda do sítio. Temos tentado também a divulgação da carta, ainda está assim numa fase muito inicial, tem sido principalmente online, porque pessoalmente ainda é uma coisa que não podemos fazer, mas pronto, para mim foi uma experiência muito enriquecedora, por causa também da dedicação e do trabalho muito com os colegas. Bom saber.
E o Jason quer falar, diga. Aqui, complementando aqui a parte da carta arqueológica, foi uma das vantagens dos complementos do projeto Concha. Aproveitar, como o André disse, foi aproveitar. Havia a ideia deles, vinham com um projeto de limitação de ações. Nós aproveitámos eles em Cabo Verde para multiplicar as ações. Foi a intervenção na igreja e uma das outras colaborações tem a ver com a carta arqueológica. E o André por trás sempre a empurrar, vamos. E juntamente com a Nereide, um grupo de técnicos do IPC, demos início, o avanço ao que é a carta arqueológica. E esta, como já tínhamos dito na conversa menos formal que nós tivemos inicialmente, é tentar criar uma atividade arqueológica sustentável na Cidade Velha. Não ser, como o André disse, só os grandes monumentos, fazer intervenções através de projeto, mas e com a carta arqueológica servir de base para que tenhamos aqui no IPC fala-se muito um campo arqueológico na Cidade Velha, que o trabalho seja sustentável. Então a carta arqueológica serve neste momento como base de sustentabilidade das intervenções arqueológicas na Cidade Velha. Temos uma carta, uma orientação, e a partir dela definir projetos e intervenções na Cidade Velha. E a própria sim, manutenção, como tinha, desculpe, Nira, que e a própria manutenção e de perseguição de projetos arqueológicos mesmo mais pequenos, como já tínhamos falado antes de começarmos aqui na conversa, diga, Nira. Sim, é só para realçar que essa é só uma primeira fase, porque quando pensamos a realizar posteriormente, quando alargar a área de prospeção e da análise de terreno, o que tentamos ver também é, quando encaramos a Cidade Velha como um grande sítio arqueológico, e dentro do sítio tem vários pontinhos assim com pontos interessantes, e um bocadinho também envolver a população e o trabalho de sensibilização patrimonial, porque a Cidade Velha, temos uma questão que é uma cidade de património mundial, mas vivem pessoas lá, e é sempre um desafio conciliar a preservação patrimonial e as aspirações da população. Pronto. É mais nesse sentido de sensibilizar a população. E pronto. Tem sido sempre esse jogo assim, de conciliar, mas é um bocadinho difícil, mas pronto, vamos tentar. E prosseguindo no que disse, que até ia ser a minha seguinte questão, e dirijo ao Gelson, mas qualquer um pode responder, como é que foi o processo de sensibilização e divulgação perante a comunidade e a cidade? Estamos numa fase inicial de divulgação do projeto Carta, principalmente junto com a comunidade, mas tentámos neste momento, nessa primeira fase, com instituições. É preciso consciencializar as instituições que têm capacidade de intervenção de gestão urbana da Cidade Velha e posteriormente e ter essa sensibilização e posteriormente passar para a comunidade que tem participado. Atividade arqueológica é daquelas em que a comunidade participa sempre. Sempre, está sempre envolvida. Principalmente a mão de obra é local. E eles têm, se calhar, em vez de monumentos, eles têm, pode ter essa noção na Cidade Velha, têm muito mais conhecimento do que é a arqueologia, do que as outras intervenções, porque é o que eles participam mais intensivamente. E a carta arqueológica vai servir como base para a sensibilização da população. Eles têm a soma, por exemplo, temos aqui a mancha dos sítios, por exemplo, em termos de sensibilidade, o avermelho é o sítio mais sensível em termos de vestígios arqueológicos, vai-se indo para laranja até verde, e a comunidade tem essa noção, sabem dos sítios, têm algum conhecimento, a noção, e ajudaram principalmente no que é a carta arqueológica moradora. Não, aqui se calhar tem vestígios porque eles estão aí no dia a dia com os trabalhos principalmente da agricultura, e têm a noção dos sítios, e a carta se calhar servirá nesse ponto para a sensibilização da comunidade, e vai ser muito importante a carta arqueológica, a sua divulgação, como o André disse no aspecto, são muitas intervenções em grandes monumentos, e o que nós fizemos aqui com o projeto Concha, se calhar uma viragem e partir para intervenção em sítios mais do cotidiano, mais de vivência que está ligado, e esses sítios arqueológicos são muito importantes. Eu, no meu ver, aqui enquanto arqueólogo, penso que isso
é muito mais importante do que grandes monumentos, já sabemos mais ou menos que podemos encontrar. E esses sítios onde fizemos a intervenção arqueológica com o projeto Consta são sítios mais de surpresa, se calhar nos dá mais noção do que é a Cidade Velha em termos urbanísticos e de vivência em si na Cidade Velha. E muitos desses sítios estão em zonas agrícolas que pertencem à comunidade. E é preciso um trabalho muito intensivo para que o projeto de intervenção arqueológica tenha sustentabilidade na Cidade Velha. É fundamental aqui a ligação com a comunidade. Vamos precisar deles, não só para mão de obra, mas também para facilitar intervenções, porque muitos dos sítios estão em locais ou em áreas privadas de atividade, principalmente agrícola. E a nível de público infanto-juvenil, há a conexão com as escolas também? Exatamente. Nós fazemos essa intervenção, temos esse cuidado de todas as intervenções, ações que nós fazemos também na parte da arqueologia, envolver escolas. Há visitas periódicas. Na Cidade Velha é um sítio onde há visita constante, principalmente das escolas. Tem todo ano um volume enorme de visita de escola, de estudantes, e nós tentamos associar essas visitas a atividades de arqueologia. E as escolas vão fazer visita, foi na Igreja do Rosário, nas intervenções na Rua Banana, toda a intervenção tem visita constante de escolas. Deixamos já agora testemunhar, porque realmente é interessante, nós um curto período que lá tivemos, porque já agora, assim, o Joel está a dizer que aproveitaram, mas a carta arqueológica foi o IPC que a fez sozinha. Nós só, é tal coisa, empurramos e depois eles fizeram tudo. Não fizemos grande coisa nós. Mas bom, mas para dizer que relativamente a essa questão do e já agora, a Nireide estava ali assim, não foi bem o meu mestrado. Também foi importante a Nireide ter feito o mestrado, pronto, como ela não disse, digo eu. Ou seja, de alguma maneira, a Nireide tinha feito no mestrado precisamente uma primeira tentativa de levantamento global de todos os trabalhos arqueológicos que tinham sido realizados na Cidade Velha. Isso foi importante, quer dizer, de alguma maneira é um ponto de partida, porque estas coisas, estes trabalhos académicos, muitas das vezes têm essa vantagem. A pessoa concentra-se para realizar uma tese e tal, e portanto está ali um tempo em que está dedicada àquilo, que às vezes depois na vida profissional não é assim tão fácil, e portanto foi um primeiro passo, a tese de mestrado que ela fez. E pronto, e depois seguiram com o corte arqueológico, que está a ser muito bem desenhada e que é um instrumento muito, muito, muito interessante. Agora, aquilo que eu estava a comentar era a questão, e já agora, ainda no que dizia o Jailson, é porque há que pensar que a Cidade Velha, que é uma coisa que às vezes o turista não pensa, que é chega dos monumentos e tal, há que pensar que uma boa parte da história da Cidade Velha está soterrada, não é? Ou seja, nós, por exemplo, fizemos essa tal intervenção que fizemos numa antiga habitação, ruína, uma coisa sem grande expressão, sem grande monumentalidade, ou por outra, sem nenhuma monumentalidade, e aí sim, mais ou menos 1,5 metros de profundidade, mais ou menos 1,5 metros de profundidade, é que descobrimos o último solo de ocupação da Cidade Velha já do século segunda metade do século XVIII. Portanto, isto para dar uma ideia de que a Cidade Velha, a última fase de ocupação, está 1,5 metros abaixo dos nossos pés. Portanto, partindo da ideia de que a Cidade Velha é ocupada desde o final, da segunda metade do século XV, não é? O final do século XV, portanto, temos ali assim muito subsolo cheio de informação. E, portanto, esta questão da carta arqueológica e a forma como está a ser gerida, como o Jailson descreveu, é realmente um instrumento absolutamente indispensável e que está a ser feito, eu acho, de uma forma muito, muito bem feita. Por último, esta questão que o Jailson estava a referir e que foi perguntada relativamente às escolas, só para dar o meu testemunho, porque às vezes, para os nossos colegas cabo-verdianos, é normal. São 100 crianças que estão ali assim, de um momento para o outro. Não, não é assim tão normal, não é? Eu nunca tive assim, numa escavação com tanta pequenada, não é? Ou seja, de repente, vem mais uma escola dali, vem mais uma escola de lá. Estes são pequeninos de 5, 6, 7 anos. Agora vêm uns de 15, agora vejo não sei o quê. Uma atividade no Museu de Arqueologia da Praia. Pumba, aquilo de cheio. Estavam, não sei direito quantos lá estavam, mas... ou seja... Há aqui uma coisa que é muito interessante, e isto pode ser um trunfo que nós, aqui em Portugal, perdemos se calhar um bocadinho
ainda vai havendo bons exemplos, mas sinto que às vezes já perdemos aqui um bocadinho esta batalha, porque se calhar não temos possibilidade também de travar, que é, isto é uma coisa que chama, para já, a capacidade do IPC ter esses contactos, como dizia o Jailson, não é? Para, de repente, vem uma escola e outra, e outra, e outra, e outra, e outra, e de repente há ali, são centenas de crianças que tiveram ali a sua, se calhar alguns, a primeira experiência relacionada com o património arqueológico. E depois, a adesão das pessoas, não é? A adesão, e não estavam, será sempre como em todas as turmas, há sempre aqueles que estão a olhar para cima, mas com adesão, houve ali adesão, mesmo os pequeninos e tal, a fazer perguntas e tal. Portanto, há ali um interesse e uma organização interessante, como dizia o Jailson, tem sempre, não é? Só que, pronto, eu só estou a dar a outra, para o Jailson era hora mal, tem sempre. Eu só estou a dizer que tem sempre, não é assim em todo lado, portanto é uma coisa para sublinhar, e foi também do nosso ponto de vista uma experiência muito enriquecedora de ter tido, enfim, como digo, centenas de crianças na escavação, nas atividades, depois na atividade que fizemos no Museu da Arqueologia. E não foi a primeira, porque o Zé também já tinha feito uma atividade um ano antes, portanto basicamente o que se faz tem realmente expressão, isso é interessante. E o André tocou em dois pontos que eu também concordo. Em primeiro lugar, eu estive a ler a tese da Nireide e acho que está bastante completa e foi um passo importante. E em segundo também, eu acho que, e felicito o Gelson e o IPC, porque pelos artigos que eu estive a ler, denota-se mesmo que há um grande investimento na divulgação, então... Muito parabéns por todo esse trabalho que conseguiram realizar. Mas seguindo na própria divulgação, como é que é o choque de culturas, visto que, como o José demonstrou, havia grilhetes nos vestígios arqueológicos, expor isso ou demonstrar esse passado de comércio de escravos, e se calhar remeto mais essa questão à Nireide e ao Gelson, que sentem mais na pele, por assim dizer. Bem, aqui em Cabo Verde pode ser ao contrário da visão que eu percebo nos países mais continentais, não é esse saudosismo de fomos escravos, fomos escravizados, não. Nós vemos história como história e nós encaramos isso como história, não só uma bandeira que nós carregamos, fomos colonizados por isto ou isso, muito mais. Faz parte da nossa história, da nossa construção enquanto povo. E nós aceitamos isso na nossa história, como faz uma forma de evolução histórica do povo cabo-verdiano. Não significa temos rancor por sermos colonizados, não. Não paramos no tempo e aproveitamos, como disse o Cabral, o grande herói nacional. Nós aproveitamos tudo o que há de bom nos dois lados. Aproveitamos o que há de bom. Não ficamos agarrados ao sofrimento, ao rancor enquanto povo, porque isso não nos traz nenhuma evolução, não nos evolui enquanto povo. Mas sim aproveitamos a parte boa para nos evoluir enquanto povo. E nesse aspecto, o povo cabo-verdiano, posso dizer, e com orgulho, é muito esperto nesse aspecto. Sabe tirar proveito de tudo. E é isso. E já se dizia na independência que nós éramos um país sem futuro, sem noção. Não havia chuva, não havia agricultura, não havia nada em Cabo Verde. Então, nós temos essa capacidade de tirar proveito, de saber evoluir com a parte boa da história. Faz parte da nossa história. Há escravatura, sim. Há isso, nós vemos isso como história, não como o rancor para ir fazer cobrança no futuro. Isso não faz parte da evolução e penso que esse aspecto contribui menos para a evolução de um povo. Nós vemos essa como a história, como a investigação, como a evolução, e faz parte da nossa história e serve para a evolução enquanto povo. E a afirmação, daí temos uma democracia aberta. Aqui, o Cabo Verde é um país onde todo mundo vem, sente-se em casa. Há parte boa e parte má, como é em todos os sítios. Mas, no geral, no essencial, nós procuramos tirar é o bom da história.
Claro, e a história da escravatura é sempre fascinante. Todo mundo chega à cidade velha, quer saber de escravos, quer saber de coisas de escravatura. É uma questão assim. Tipo, o que tentamos mostrar também é que há outra parte da história, para além da colonização, para além da escravatura, há outra parte da história, há outras coisas que aconteceram em Cabo Verde, não se limita à escravatura. É mais nesse sentido. Sim, sim, há essa questão. As pessoas chegam, onde estava o escravo? O que é que foi? Escravatura. Perguntar se estão a sofrer, o que é que foi? E conta-nos o vosso sofrimento sobre a escravatura. E muitas vezes, e eu chamo a atenção das pessoas para perceberem a história da Cidade Velha. Se quer conhecer a história da escravatura em Cabo Verde, tem que ir ao interior das ilhas, da Ilha de Santiago, as plantações, as grandes propriedades agrícolas. Na Cidade Velha funcionou para comércio de escravo. Sim. Escravo que era parte comercial do escravo. Foi uma operagem, sim. Não tem um desenvolvimento de escravocata como, por exemplo, em São Tomé ou no Brasil, ou assim. O Cidade Velha foi mais um interposto, assim. De qualquer maneira, é assim, eu também estou completamente, agora o outro lado, eu estou completamente, quer dizer, há temas do momento, não é? Também há muitos temas do momento. Pá, seria a mesma coisa que nós dizemos, não vamos entrar na União Europeia porque tivemos as invasões francesas, foram absolutamente destruidoras, não é? Quer dizer, a gente pode sempre, agora não vamos a Marrocos porque eles também conquistaram e também andaram por aqui e tal e tudo, quer dizer, é um bocado, você tem que seguir em frente, não é? Não apagar a história, não dourar, não é? Dizer, isto era tão bom, isto era espetacular, assim, tudo malta porreira e tal. Não é assim, não é? Mas também não seguir em frente, não é? E sobretudo, quer dizer, nós, todos nós que somos de história, a primeira coisa que aprendemos no curso é que... é que o historiador não é juiz da história, não é? Não está aqui para julgar os que já estão mortos, não é? Portanto, é para compreender, para de facto perceber em todos os seus ângulos, os que hoje nos parecem positivos e hoje nos parecem negativos, mas acima de tudo para perceber as coisas no seu tempo e com isso compreender onde chegámos hoje, mas sem sobre... Quer dizer, não vale a pena a gente estar contra o Vasco da Gama, porque ele já está morto, já não vai fazer nada, em princípio não vai fazer nada, não é? Portanto, é aquelas coisas um bocadinho que... Mas pronto, há momentos e há coisas, e há sobretudo, há realmente coisas, há coisas que aos nossos olhos hoje em dia são histórias dramáticas, não é? Mas eu acho que o Jailson pintou a coisa da forma... quer dizer, era como se nós também, durante a ditadura, não é, cá em Portugal, também havia assim coisas que não se podia falar, coisas que se queria, quer dizer, coisas que, para enobrecer, que os portugueses é que eram coisa para o mundo e tal. E não faz sentido, quer dizer, não faz sentido essas visões parciais da história. A história é para ser vista na sua globalidade. Exatamente. É isso. Complementando, tem um aspecto, por exemplo, houve antes de 2019, aquele movimento de destruir as estátuas, de quebrar tudo e muito mais. Aqui em Cabo Verde houve uma ou duas pessoas que estavam fora do país, começou essa discussão, mas aqui não teve, nem foi motivo de discussão, nem foi motivo de debate, discussão, não faz sentido chegar aí e destruir a estátua. Eu, jeito de brincadeira, dizia aos meus colegas, na altura estava, enquanto diretor do Monumento e Sítio, era responsável por tudo que é Monumento e Sítio aqui em Cabo Verde, e sempre dizia aos meus colegas, ai de quem atrevesse a ir destruir uma estátua na praça aí, vai ter que ver comigo. Mas jeito de brincadeira, mas não foi assunto, aqui é um não assunto, não vamos destruir a estátua, mudar nome de rua ou coisa parecida, porque acho que o processo da independência de Cabo Verde, a construção, foi muito bem feita, muito sólida, muito sustentável e com um objetivo definido, é construir Cabo Verde enquanto Estado, enquanto nação. Não é construir Cabo Verde enquanto rebelde ou enquanto revolucionário, não, enquanto Estado. Pensar no benefício dos cabo-verdianos, o que é bom para nós, tirar proveito, não se autodestruir ou lamentar, porque não é isso que tem que ser Cabo Verde, porque se não formos por um outro caminho, estamos perdidos, porque nós temos que ser um país resiliente, como fomos desde o início, e continuar a ser a isso, e preservar a nossa história. E damos muito valor à nossa história e à construção de Cabo Verde enquanto nação. Boa noite.
Eu também sou o colega do nosso grupo e gostava de agradecer em nome do grupo esta excelente apresentação. Também reconhecer que o trabalho deve ser exposto e deve ser divulgado. E, em primeiro lugar, agradecer-vos também a partilha. E também tinha uma questão, ia mais ao encontro da dimensão da história portuária. Em que medida que vocês conseguem fazer aqui a intermediação entre o conhecimento científico e também a parte de inventariar as peças, o conhecimento da história portuária da região e a valorização de todo esse património? Não sei se alguém quer intervir. Eu acho que não se percebeu muito bem a questão. O Zé pode complementar. Sim, mas eu não percebi bem a pergunta, peço desculpa. Em que medida existe aqui uma relação que, ao não inventariarem as peças, o contributo das peças para a história portuária, basicamente? Sim, é um pouco aquilo que eu mostrei, assim, de umas pinceladas muito rápidas. O registro que nós temos debaixo d'água é uma continuidade do registro que temos em terra, ou o registro que temos em terra é uma continuidade do registro que temos debaixo d'água. As duas coisas são complementares. Acho que a cultura material que se vai encontrar nas escavações, ou que se tem encontrado nas escavações terrestres efetuadas na Cidade Velha, é muito semelhante àquela que se vai encontrar debaixo d'água, porque são evidências do mesmo... da mesma evolução histórica, do mesmo contexto histórico. E, por isso, numa abordagem muito alargada, o que faz sentido é ver, como estava a Nereida a dizer, que a Cidade Velha era um grande sítio arqueológico, e é um grande sítio arqueológico que se prolonga pelo mar adentro até aos 40 ou 50 metros de profundidade, porque é tudo um mundo que está em conexão. E, por isso, o estudo da parte subaquática tem tudo a ganhar em ser integrado no estudo da parte terrestre. E é esse um pouco também o caminho que nós vamos trilhando, mesmo que não conscientemente, mas conscientemente, porque vamos falando nisto, com o trabalho que está a ser desenvolvido em conjunto. E um aspecto muito importante que era o André falou, e que o Gelson também falou, e que a Nereida também falou quando falou do inventário, é que, de facto, esta componente de fazer a escavação de contextos não monumentais vai permitir a recolha de informação que é muito interessante para perceber, de facto, as vivências na Cidade Velha, e para perceber, inclusive, a relação com o mar que poderá existir na Cidade Velha e que ainda está invisível, que é as comunidades pescatórias, as comunidades marítimas, que são invisíveis, porque são muito mais invisíveis, porque nós, quando pensamos em portos, pensamos em comércio, pensamos em navios europeus que estão a passar por Cabo Verde, mas existem certamente comunidades ligadas ao mar, de origem africana, de origem europeia, mestiça, e que vai se encontrar é provavelmente nesses contextos junto à Ribeira, junto ao Porto, que provavelmente aí vamos apanhar essas evidências também. Por isso, eu diria que cada peça vai contar um pouco mais da história do todo, uma história que é única, que é só uma. Claro, e até porque a Cidade Velha é uma cidade que desenvolve a partir do seu porto, por isso a ligação é... Exatamente. Obrigado. É uma cidade portuária de facto. E seria muito interessante apanhar esta dimensão marítima não comercial da Cidade Velha, que é aquela que ainda existe hoje, porque a Cidade Velha, enquanto porto comercial, já não existe, não é nada. Mas continua a ter uma comunidade marítima bastante grande e bastante importante. E ela não apareceu de um dia para o outro. Ela tem séculos e era interessante apanhá-la. E ela estará no registro arqueológico em terra de certeza absoluta. E ainda não foi encontrada. Ou foi encontrada e não se percebeu. E por isso essa dimensão marítima é muito interessante. E infelizmente já passamos da hora e o Gelson já quer ir para casa, desculpe, mas estava tão interessante que estava difícil de parar. Mas eu, antes de acabarmos, queria deixar um pequeno desafio para vocês, eu queria saber qual é o artefacto ou o património arquitetónico
e vai ao encontro que o André disse sobre todo o artefacto, todos os artefactos e a potencialidade também que a Nireide disse na tese dela para o turismo. Então, queria saber a vossa opinião de artefactos que vocês gostam, ou qual é o vosso favorito, e depois, de seguida, enviarem-nos por e-mail a foto para publicar na nossa página a vossa opinião e a vossa peça favorita ou elemento arquitetónico. Eu começaria pelo Gelson, para saber qual é. Difícil de escolher uma peça ou, no geral, não escolher a cidade velha se si, enquanto monumento ou quanto referência no seu todo. Acho que a cidade velha vale para o seu todo do que por um objeto. Mas seria um elemento Mas bem, diferenciador você está conquistar resolvido. a ilha. Está resolvido, e vi essa foto. E vi essa foto, aquela que apanha a cidade velha toda, e está resolvido. Perfeita resposta. Muito prático sempre. Também é uma boa ideia. Mas assim, vendo. É que nós realmente, um objeto, quer dizer, um objeto em si, um objeto. Podem falar agora de um Eu tenho objeto uma e enviarem-nos curiosidade, os não que mais objeto, mas gostam de um por sítio e-mail. só. É de um sítio que é um sítio que fica entre a igreja, ruínas da igreja de Conceição, o seminário e a vale. Vai na linha da escavação que André foi. É a antiga residência de um coronel do exército, onde fizemos uma pequena prospeção, que era mais para a arqueologia ambiental, mas acabamos por descobrir muitos artefactos, peças cerâmicas, diferente do que se tem encontrado agora na Cidade Velha, de muito valor mesmo. Não conseguimos continuar o trabalho porque o proprietário, como disse na altura, é uma zona agrícola, percebeu o entusiasmo que nós tínhamos com as peças que íamos descobrindo. No dia a seguir, virou uma plantação de milho. Ele foi lá e tornou Ah, mais. deve Acho que é o ser lindo. sítio que ainda me deixa essa residência do antigo coronel. Uma curiosidade, essa curiosidade de continuar a escavação para perceber realmente, porque é do sítio a zona mais nobre em termos de construção de habitação na Cidade Velha. Então, Os poderia sítios. enviar uma foto do sítio e depois da peça, de duas ou três peças, se fosse possível. Exato, posso enviar depois. Ok, agora passaria à Mariana. É uma escolha muito complicada, é verdade, mas há Tem uma sido um peça, desafio. é um desafio, é um desafio. Há uma peça que eu acho que é bastante representativa, neste caso da arqueologia subaquática em Cabo Verde, já foi falada, é apenas só existir uma réplica, mas é realmente o astrolábio que o Zé referiu na apresentação dele. Acho que é uma peça bastante. Acho que era o sonho assim, da maior parte dos arqueólogos subaquáticos encontrar uma peça daquelas, ainda para mais em contexto de naufrágio. E lembro-me que, apesar de só estar a réplica no Museu da Cidade da Praia, foi uma peça que me chamou bastante a atenção e que me fez realmente pensar muito na questão do trabalho que foi feito na altura pelos arqueonautas. Portanto, acho que seria essa peça que eu iria escolher. O sítio, a Cidade Velha, sem dúvida, como um todo, como um sítio arqueológico inteiro. Eu passaria agora ao André. Estava aqui a pensar. Houve uma peça que nós descobrimos que é muito interessante. E, como digo, não há uma peça, não é? Não há tudo junto é que conta uma história, uma peça em si é uma peça. Não. Enfim, mas há uma peça que é interessante porque nos surpreendeu, não estávamos à espera, que é portanto, nós estivemos a trabalhar na igreja e na igreja deparámos-nos com numerosas lápides sepulcrais, não é? Ou seja, aquelas lápides que, portanto, a partir da altura em que se fazem enterramentos dentro das igrejas, e até o século XIX, todos os enterramentos se faziam ou na igreja, ou dentro da igreja, ou nas suas imediações, em todo lado, não é? Em todo o espaço cristão, digamos assim, e portanto descobrimos uma série de elementos desses, muitos reaproveitados em construções e tudo isso, e houve uma que foi particularmente interessante, mas eu não tenho aqui a fotografia, portanto não vou poder enviar, mas pronto, paciência, que é uma lápide que está escrita de um lado e do outro, ou seja, escreveu-se de um lado e depois, ainda não publicámos isso, mas escreveu-se de um lado e depois, está no museu, e depois aquilo foi corrigido, digamos assim,
do outro lado. E, portanto, tem esse interesse de contar ali uma pequena história, de ter ali um personagem que faz, quer dizer, ao fim e ao cabo, programa a sua morte. Ai, porque é que eu fui buscar um tema tão trético? Mas pronto, programa a sua morte de uma maneira e depois ela acontece toda. Mais tarde, com muito mais saúde e tal, pensemos nós assim, para não ser uma coisa depressiva, não é? Então, agora, não tenho fotografia, portanto, nada a fazer. Bacana. Mas então nós somos uns sortudos para obter essa informação em primeira mão. Passaria agora ao José. Isso é difícil, porque há sempre aquela grande máxima dos arqueólogos que nós não nos interessamos pelos objetos, interessamos-nos é as pessoas que estão por trás dos objetos, e por isso até politicamente correto não devíamos estar a falar de objetos, porque nós diabolizamos o objeto, na realidade o que nos interessa é o conhecimento que o objeto nos dá, por isso. Não, mas é óbvio que há sempre... turista, o que importa muitas vezes é o objeto. Há sempre peças que, e sítios. Bem, eu não, é difícil no caso de Cabo Verde, porque vou ser sincero que foi uma surpresa muito agradável, porque tendo em consideração o historial de exploração, quer da Cidade Velha, quer da Nova Praia de São Francisco, nós não estávamos à espera que os sítios mantivessem ainda um potencial tão grande. E eu trabalho muito no Atlântico, no arquipélago dos Açores, por exemplo, que as características são semelhantes. E fiquei surpreendido com a riqueza que ambos os contextos têm. Por isso é difícil, eu ficaria... A Cidade Velha é, de facto, um contexto arqueológico subaquático. Agora, falando para a parte subaquática, para meter a coisa para baixo de água, porque já falaram todos de terra, o fundador da Cidade Velha é, de facto, um contexto arqueológico particularmente interessante, pelo potencial que ainda mantém, sem qualquer dúvida. O Naufrágio de São Francisco, que a Mariana também já falou, quando falou do astrolábio, também é, até porque levanta ali uma série de questões científicas. Mas eu diria que o fundador da Cidade Velha é um sítio particularmente interessante. Peças, também é difícil, claro, mas há um pote, uma panela de origem africana, que eu até mostrei no meu PowerPoint, que nós encontramos e que nós recuperámos, foi recuperada já nas nossas campanhas, na última que nós fizemos, que estava ao lado de uma botija de origem europeia, estavam uma ao lado da outra, quase encostadas uma à outra, e que eu acho particularmente interessante, e também acho particularmente interessante, porque aquela assinatura material de origem africana que se encontra na Cidade Velha, quer debaixo de água, quer em terra, é muito interessante do ponto de vista científico para um europeu, como eu, que estou muito mais acostumado às produções europeias, às coisas europeias, italianas, francesas, ou norte-europeias, ou ibéricas, e aquela, a mim, levanta-me muito mais questões, eu fico muito mais curioso para perceber o que é que aquela peça está ali a fazer. É uma peça feita em África, é uma peça feita em Cabo Verde, por africanos. Como é que aquela peça foi ali parar? E eu acho essa peça muito mais interessante que qualquer uma das outras que a gente encontrou durante o nosso trabalho, pelas perguntas que ela levanta, essencialmente, que ela coloca. Também daria outro debate para outra conversa. E por último, e não menos importante, a Nireide. Eu não vou falar de uma peça, porque eu acredito que ainda não encontrei a peça preferida. Uma boa resposta. Ao falar de um sítio que identificamos nas prospeções da Cidade Velha, fica mesmo lá no interior, lá no fundo da Ribeira. São três muros, um a seguir ao outro. Eu não sei o que é, mas eu fiquei super curiosa. Eu acho que, assim, por enquanto é um dos preferidos. Depois eu envio a fotografia. Ok, ok. Até podes enviar do Progresso, depois, passado um ano, assim, se quiseres. Sim, quando soubermos o que é. Ok. Muito obrigado pela vossa participação. Não sei se querem dizer só últimas palavras ou se está tudo bem. Acho que é agradecer o convite e a oportunidade para partilhar também aqui, mas um sítio a partilhar. Agora tem sido tudo online. E estamos a aproveitar tudo que é online agora. E obrigada pelo convite, sim, certo. Nós é que agradecemos pela vossa partilha de conhecimento e até uma próxima. Muito obrigado. Obrigada. Obrigado. Obrigado. Até breve. Yeah. Yeah.